Essa piranha do quarto leão gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na bolada gosta de fazer orgia. Fica sentando em cima da piroca 24 horas por dia. Mas ele é foda por cima da pica. Mas sua puta tá vazia. Mas a puta por cima da pica. I'm gonna go get some.